E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Gente, estou vindo fazer um vídeo de comprinhas. Sim, depois de quase 20 dias, eu acho que eu estou há quase 20 dias na Dinamarca. Eu precisei, obviamente, fazer algumas compras. Então, eu vim mostrar para vocês. Quem assistiu meu vídeo onde eu preparei a minha mala, eu falei que eu não queria fazer muitas compras e o meu propósito se mantém. Eu não quero comprar muitas coisas. Até eu ter certeza de qual vai ser a minha situação aqui. Mas eu me deparei com um frio muito maior do que o que eu estava esperando, porque aqui é primavera, então eu imaginei que as roupas de frio do Brasil dariam certo aqui, mas não tá dando. Então eu precisei comprar algumas roupas e eu achei umas promoções muito legais. Eu aproveitei essas promoções e é isso que eu vou mostrar para vocês. E comprei alguns itens que eu também estava precisando, que eu também vou mostrar. De maquiagem, eu não dei a louca, tá? Eu comprei só o que eu realmente precisava, que foram dois itens. Um porque eu não trouxe do Brasil, esqueci. E o outro que era algo que eu trouxe, mas acabou. Já estava acabando, enfim. E eu acabei comprando aqui porque eu uso bastante. Chega de falar. É só para justificar, que. Não tem como, você vai precisar fazer compras em algum momento. Então eu acumulei o que eu comprei nesses primeiros 15, 20 dias e vou mostrar para vocês nesse vídeo. Eu vou mostrar o produto, vou falar o que que é, o preço, tudo. E a conversão eu vou deixar na edição do vídeo, escrito aqui embaixo para Mas eu vocês. Eu vou vou colocar a conversão do dia de só hoje, para só para vocês vocês terem uma base que a base. gente não pode converter. Embora eu não receba ainda, salário aqui em coroas. Eu trouxe meu dinheiro já convertido. Então, eu tenho que tentar pensar em coroas. Como a moeda coroa dinamarquesa é desvalorizada em relação ao real, às vezes a gente pira, porque você vê o preço, já divide por dois na hora e já fala, quero comprar. Mas eu sei que eu tenho um tanto de coroas que eu me dispus para gastar por mês e eu não posso extrapolar isso. Mas enfim, eu vou deixar os valores aqui só para vocês terem uma dimensão. O primeiro item que eu vou mostrar, eu comprei no mercado, que foi uma toalha. Eu trouxe toalha do Brasil, mas eu trouxe uma só. E como a gente aqui tem que lavar roupa na lavanderia, não compensa eu ficar indo, tipo, com pouquinhas peças para lavar. Eu tenho que acumular bastante. E para eu acumular bastante, eu senti falta de ter uma outra toalha. Então, por isso que eu comprei uma toalha nova. Eu acho que duas vai ser bastante suficiente. E essa toalha é enorme. Ela numa super promoção no mercado. Ela tem 1 metro por 1,5 metro. E custou 20 Achei coroas. que Foi um ótimo negócio, porque a maioria das toalhas estavam na faixa de 60, 70. Essa loja chama Matas, eu não sei se é assim que pronuncia, ela é uma loja muito famosa aqui na Dinamarca. Eu não sei se todo mundo, eu vou dar um exemplo, em pessoal de São Carlos, até São Paulo, tem a Sumiré, a Ikezaki, em Rio Preto tem a Lojas Livia, né? Então é uma loja de cosmético gigantesca. Que tem assim, em cada esquina você vai achar uma. É mais ou menos essa loja aqui pra Dinamarca. É incrível, porque na porta da loja eles sempre colocam alguns itens que não tem nada a ver com cosmético. Meia, coisas, guarda-chuva, eu comprei meu guarda-chuva lá. E isso é interessante, porque geralmente são itens que você, em algum momento do dia, pode ser que você tá passando ali. E tá precisando daquilo naquele momento e você vê na porta e você acaba comprando. E foi isso que aconteceu. Eu fui fazer um passeio. Eu nunca passei tanto frio na minha vida como eu passei E naquele a minha dia. mão? Minha mão, eu não conseguia dobrar os dedos de tanto frio. E aí eu passei em frente a uma loja dessa e tinha Luvas. luvas. E aí eu achei essa daqui. Ela tem esses estrazinhos, eu não gostei muito não. Mas era o que tinha. São quentinhas e eu paguei R$14,97 por um par de luvinhas de Maior lã. A compra. compra que eu fiz até agora foi essa na H&M. Eu não sei como que vocês falam, H&M, H&M. Aqui eles falam de uma outra forma. Enfim, mas foi nessa loja. E eu vi que tava um super saldão, assim, de roupas de inverno. E acabei
sendo feliz naquele momento ali. Mas eu vou falar, foi a compra que eu gastei mais dinheiro, mas é aquilo que eu falei no começo do vídeo. Eu tô usando todos os itens. Eu gostei muito porque eu comprei duas peças caras pela metade do preço. Eu fiquei muito feliz com isso. Vamos lá. Primeiro item que eu vou mostrar, cachecol. Gente, ele é quase uma manta. Vocês não estão entendendo. Eu trouxe lenço, trouxe cachecol, mas nada se compara com esse. Por isso que eu falo, o frio do Brasil é diferente do frio daqui. Ah, os materiais são diferentes, Ele sabe? custou, Eu olhei e não gravei. R$ 79,95 por um. Segundo item que eu tô usando de pijama, já tô usando essa noite. É estilo moletom, né? Eu comprei do tamanho large, porque eu gosto de ficar bem confortável em casa e ela fica bem grande. E atrás tá escrito: Don't hate, meditate. E ela custou R$ 59,95 coroas. Duas. Um pijama de frio, porque eu sou muito burra. E aí, chega uma hora que essa roupa suja, mas eu não posso levar só um pijama pra lavar. Então eu tenho que ter algumas coisas, né, pra poder usar enquanto a roupa tá suja, esperando o dia de lavar. A mesma coisa foi essa calça. Essa calça é calça de pijama mesmo. Também estou usando já no momento. Também comprei num número maior que tinha. Eu achei linda essas listras, né? Cinza e rosa. Achei muito bonito. Fica bem folgadinha. E ela é flaneladinha por dentro. É uma delícia essa calça. Essa calça custou R$ 79,95. Vamos lá. Ainda lá, eu comprei uma peça que eu acho fundamental para quem vem pra cá. Tem no Brasil, Essa obviamente. segunda Segunda pele. Ela é bem fininha. Não sei se dá pra ver. Ela parece quase meia, assim. Mas ela ajuda muito quando você baixo precisa de quanto outra tempo? roupa. Essa blusinha, então, também na H&M. Também custou R$ 79,95. E agora, os casacos de frio que eu comprei, pela metade do preço. E que eu realmente amei e estou usando bastante. Esse tecido aqui, ó, que eu não sei qual que é. Então ele é assim por dentro e por fora. Fecha com um zíper, né? Tem esses bolsinhos aqui, que ajuda bastante a guardar as mãozinhas ali. E atrás ele é preguiadinho assim, achei bem bonitinho. E o valor desse aqui, né? Então, E saiu por e o 149,50. que eu mais amei? Amei, amei, amei. Mas olha isso aqui. Eu fiquei apaixonada. Eu vou fechar para vocês Isso da verem. frente, Muito bonito. Aí tem esses detalhes no ombro, o zíper aí do bolsinho, que também é bastante útil. Tem esse zíperzinho aqui que não não abre tudo, ele tá vendo? Tem esse, né, detalhezinho. E ele é forrado, não, bonitinho. Enfim, gente. Atrás é bem simples, mas eu gostei bastante desse recorte da frente, sabe? Essas golinhas aqui em cima, enfim. Eu fiquei E apaixonada. ele também tava com 50% de desconto, por isso que eu comprei. Ele era 249 e Nossa. saiu por 124 coroas. Vou deixar os valores aqui, as conversões. Então, o total da compra daria 847 coroas e 80 Um centavos. desconto de 274 coroas. Então, eu paguei em tudo isso que vocês viram, 575 coroas. Mas o vídeo tá enorme e vamos, que ainda tem mais. E uma das coisas que eu não trouxe foi esmalte. E eu me arrependi muito, porque o esmalte aqui é caro. Eu comprei só um, porque minha unha tava muito feia. E eu comprei esse aqui. Eu comprei esse aqui da Maybelline, Color Show. Tem aí no Brasil, tranquilamente, acho, em farmácia. Secagem rápida. Na cor 17, Smoke Rose. Eu vou deixar o nome aqui pra quem quiser. Eu tô usando. Ele custou R$ 29,95 coroas. E
Eu comprei uma máscara. Eu paguei 109 coroas nessa máscara. E para finalizar, eu comprei no mercado uma máscara de hidratação facial, porque eu nunca tive a pele tão ressecada do rosto como eu tô tendo agora, por conta do frio, obviamente. Já comentei isso em alguns snaps. A minha pele melhorou, as espinhas estão secando. Eu não sei. Eu acho que o frio fez bem para minha pele, mas a minha pele tá muito ressecada, principalmente do rosto. Então eu tenho usado bioil sempre, todos os dias à noite. Eu tenho usado hidratante, até eu preciso comprar um hidratante porque o meu tá no finzinho, para hidratar. E aí eu vi isso aqui da Garnier. É aquelas máscaras que você faz de hidratação intensa. Então eu quero fazer um dia que eu for ficar em casa o dia inteiro, assim, tranquilona, lavar, fazer como se fosse um spa. E aí eu mostro para vocês se realmente Vou vale. fazer um vídeo especial sobre isso. Tá? Vamos ver se vale a pena. Se você já usou essa máscara aí no Brasil, deixa nos comentários a sua opinião, vamos ver. E eu paguei 19 coroa. O vídeo ficou gigantesco, me perdoem, mas eu espero que vocês tenham gostado. É isso, até o próximo vídeo. Um super beijo. Tchau, tchau.